glória a Deus. Suave. Aleluia a Deus. Glórias a Deus. Antes de eu passar a palavra para o missionário, quero fazer uma leitura aonde eu ministrei na glória a Deus. São 3 ou 4 versículos, amém? Glórias a Deus. Glórias. Lá no Salmo 91, que diz assim: o Salmo 91. Aleluia a Deus. Quem tem a aliança com Deus. Glória a Deus. Na rua do Salmo 91, apenas em cima de uma estante. Usa ele aqui. Olha para o coração. Quem tem a aliança com Deus. Aleluia. Glória a Deus. Se crê em Deus, se crê na palavra de Deus. Aleluia, Senhor. Aleluia. Então, guarde a palavra de Deus no seu coração. Aleluia. Glória a Deus. Cristão, crente que guarda a palavra de Deus no seu coração, vai descansar. Ô, glória! Não se embaraça. Aleluia, Senhor! Não se confronta. Aleluia! Aleluia! Mas glória ao Senhor, que o Senhor vai dar sabedoria para que você saia vitorioso dessa situação. Amém? Diz assim, fica sentado comigo. Sentado, diz assim, ó. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. Glória a Deus. Diga amém. Amém. Você imaginou a gente habitar no esconderijo do Altíssimo? Aleluia, Senhor. Aí diz assim, olha. A sombra do Onipotente descansará. Diga amém. Amém. Essa foi a palavra lá no Fundo Sinai. Esse seu aqui que foi diferente. Mas quando eu passei, essa foi a palavra. Diz, aleluia, assim, Deus. Direi do Senhor. Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza. Aleluia, e Deus. Confiarei em muita coisa. E nele confiarei. Porque ele glória a Deus. Lá que eu passarei ele na peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas. Estarás seguro. A sua verdade é escudo, é proteção. Não terás espanto noturno, nem céu no dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. Escuta isso aqui: 1000 cairão ao teu lado. Oh, glória a Deus! 1000 à tua direita. Deus poderoso, tu, Deus maravilhoso, que és tu, Senhor. Tu, glória a Deus. Glória a Deus. Por que você está preocupado? Aleluia. Se Deus disse que é tudo isso para você, irmã Magé, irmã Vera, não vai faltar nada, irmã Maria, irmã Guilherme, irmã Sara, Neuza. Amém, irmã Glória Maria, a Deus. Os irmãos aí, a irmã Inês. Glória a Deus. Irmã Regina. Viu, meu mulher? Viu, guerreiras aqui, lá no Caminho Brasil?
Deus. Glória a Deus. Aleluia, Deus. Quando você se preocupa, irmão, lembra que assim, a parte da irmã, parece que ela vive, não, meu filho. São Paulo. Glória a Deus. A palavra de Deus. Glória a Deus. Aí eu estou com o problema, a gente tem que ser do meu jeito. Glória a Deus. Irmão. Deus, glória a Deus, aleluia, Deus, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Eita Deus. Eita Jesus maravilhoso que és tu, Senhor. Glória a Deus. Aleluia, Deus. Glória a Deus. Ô, glória.
Deus. Meu Deus, pelo amor de Deus, só quem crê. Glória a Deus! Aleluia! Aleluia! Deus poderoso, que és tu, Senhor! Glória! Aleluia! Oh, glória! Aleluia! Glória a Deus! Aleluia!